comemorar os 15 anos da nossa princesa Camille. E dando início a este espetáculo de emoções, convidamos os anfitriões dessa noite. Os aplausos são para eles, Marcelo e Mariane. Anunciar a entrada da debutante, vamos ver agora a entrada da daminha, Kelly. Chegou o momento mais esperado da festa. Peço que quem estiver sentado se coloque de pé e vamos receber com muito carinho e aplausos a nossa princesa, Camille. Eu convido a todos para que voltem suas atenções para os telões, onde nós teremos o videobook da nossa princesa. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. Estamos comemorando os 15 anos de Camille, que numa simbologia de que ela está deixando a sua infância para trás, a dama Manu irá lhe trazer um belíssimo par de sapatos que o seu pai fará troca. Manu? Mariane e Marcelo receberam um presente de Deus e deram o nome desse presente de Camille, uma verdadeira jovem. E deram tudo com muito zelo e carinho, representando o tão lindo momento. A Daminha Laura irá presentear com a Ana, onde sua mãe irá presentear assim a sua princesa. Receber nesse momento o maior de todos os presentes, que servirá de manual
para uma vida próspera e abençoada. A Bíblia, a infalível palavra de Deus. E quem lhe presenteará o tão belo presente será a dona Maria Júlia. Eu gostaria de agradecer a Deus pela oportunidade de realizar esse grande sonho. Quero agradecer também a presença de todos. Muito obrigada por abraçarem esse momento tão especial. Espero ser especial para todos vocês também. Dancem, divirtam-se e comam bastante. Agora eu quero falar algo direto do meu coração para a Camila. Querida filha, você chegou em nossas vidas de forma inesperada e especial. Tudo mudou com a sua chegada. E mais uma vez, através de você, toda a nossa família experimentou o amor e a misericórdia de Deus. Foi através de você que vivemos experiências incríveis. Através de você, seu pai e eu experimentamos o que é ter uma família e logo cedo já sabíamos da alegria e da responsabilidade de cuidar e amar de uma pessoinha que dependia tanto da gente. Não posso deixar de dizer o quanto você é uma boa irmã. Continue sendo essa boa amiga para as meninas, elas te amam tanto. Desejamos de coração que você seja muito feliz. Não une etapas. Cada uma delas tem um sentido e algo diferente para ser vivido. Curta bastante cada momento da vida. Valorize a família, trate bem seus amigos, seja leal, esforçada, organizada, dedicada, caprichosa. Não une as pessoas como degraus e não se deixe ser usada como degrau também. Trabalhe para conquistar de forma honesta, divirta-se, tenha empatia, valorize pequenos instantes e se valorize também. Lembre-se de orar a Deus todos os dias para que Ele abençoe os seus planos e quando eles acontecerem, não esqueça de agradecer. Você é uma menina doce, inteligente e capaz. Voe alto, a Coreia te espera. Ou melhor, o mundo inteiro te espera. Seja feliz, amamos você.
in the shadows. I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Com essa cara de quem tá com o nariz escorrendo porque está gripada. Minha filha, você anima, minha filha. Eu tava animada até agora. Quando ela descer, ela anima. Ela vai agora abrir a pista de dança. Vamos lá, Camille. Sentadona, sentadona, sentadona. Vamos que eu já bebi uma caipirinha, minha filha. Without you.
We'll be right back.